Beleza? Quem fala é Ribeiro, tô aqui com mais um vídeo. E bom, galera, se você fez esse exemplo pro canal, mais um tutorial de Redstone aqui, novamente. O tutorial que eu tô trazendo hoje tá ali atrás. Calma aí, tô chegando lá de Moonwalk. Calma aí, cheguei. Deixa eu só dar uma rodada aqui. E pronto. O tutorial é desse display automático aqui. Que display, vocês sabem o que é display. Se não souber, é isso aí. E o que é isso aí? Bom, você vai escolher o número que você quer e vai digitar aí. Digitar entre aspas. Vou botar qualquer número aí, nem sei qual que eu tô digitando. E pronto, viram? Só que tá as plaquinhas ali. Eu não vou ensinar a fazer essa parte, porque isso aqui foi só uma frescura que eu fiz pra poder acessar ali da frente. Mas o sistema no tal é esse aqui. Bom, eu fiz dois, né? Por isso que deu pra colocar dois números, mas eu vou ensinar vocês a fazer só um. Bom, vamos começar. Primeiro deixa eu limpar minhas mãos aqui. E vamos pegar primeiro redstone, lógico. Tocha de redstone. O bloco que eu vou usar que é o bloco de quartzo. Alavancas. E o que mais? Ah, é. Lâmpada de redstone. Caramba, para com esse bug não saiu. Tá bom. Lampreta eu vou usar também, mas vocês não vão precisar, literalmente, lampreta. E repetidor que eu tenho no meu inventário aqui, que aliás posso deixar aqui. Pronto, agora vamos começar. Você pode ver que eu já tava fazendo um aqui, que eu fiz um tutorial do jeito, só que tivemos alguns problemas técnicos. E bom, vamos começar. Primeiro vocês vão colocar uma fila de 10 blocos assim, ó. Pronto, e depois vocês vão colocar a alavanca na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Calma que eu coloquei um bloco a menos. 10. Pronto. Agora aqui do outro lado vocês vão colocar tocha de redstone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Agora de cima dessa tocha de redstone vocês vão colocar blocos. Eu vou colocar assim, ó, porque é mais fácil eu colocar. Então vamos lá. Calma que não é pra colocar bloco nem aqui. Olha, eu ativei o vibrar quando quebrar blocos. Deixa eu desativar esse troço. Enjoado. E pronto. Agora que já fizeram isso, vocês vão colocar em cima desses blocos que vocês acabaram de colocar tochas, caso vão ficar desativadas. Bom, pronto. Agora em cima dessas tochas desativadas vocês vão colocar mais blocos. Calma, nossa, é muito difícil colocar bloco em cima de tocha, galera. Se vocês estão pausando o vídeo e fazendo junto comigo, vocês já sabem disso. Pronto, agora em cima desse bloco que nós colocamos em cima da tocha, vamos colocar mais tocha. Lembra que a tocha é de stone, tá? Não, é tocha normal. Ok. Eu não coloquei aqui. Oh, caramba, é tocha, não o bloco. Pronto. Agora deixa eu colocar mais um bloco em cima da tocha de stone e vamos puxar do outro lado. Se eu não me engano, são 6 blocos que vai ficar depois daquele ali. Vou até conferir naquele ali de trás. Deixa eu ver. Ali, aqui ficou as alavancas, é. Aí ficou a tocha, um bloco, dois blocos, três blocos, quatro blocos, cinco blocos, seis blocos. Foi isso mesmo. Vamos voltar lá. Nós já colocamos três blocos. Agora vamos colocar mais tocha. E vamos colocar mais blocos. Acho que aquela tocha ali deu uma bugadinha, até porque ela não era pra ela estar aqui. Por isso que bugou. Pronto, já fizemos a quarta fileira de blocos, não é? Agora vamos pra quinta... Pra quarta fileira de tocha, ou a quinta fileira de tochas, não sei. Pronto, agora vamos pra quinta fileira de blocos. Apenas lembrando, galera, que esse vídeo vai ser separado em duas partes, porque eu vou ensinar primeiramente a fazer aquele sistema ali, sem ser das alavancas que eu fiz frescura, e segundamente, que vai ser no próximo vídeo, a configurar para ter os números. Bom, aqui eu já fiz 1, 2, 3, 4, 5. Agora vamos colocar só mais essas tochas depois dos últimos blocos. E... Bom, deixa eu conferir se tá certinho. Pra vocês conferirem, se vocês estiverem refazendo, porque vocês já fizeram uma vez, mas vocês esqueceram, vocês vão conferir apenas uma coisa. Se a primeira tocha está desativada, assim, a última tocha que é de cima, assim, está desativada, e a minha está. Agora, depois disso, nós vamos colocar blocos aqui dos lados de todas as tochas que estão desativadas. Calma aí. Pronto. Eu vou colocar desse lado. Agora deixa eu colocar do outro. Vamos puxar aqui. Pronto, agora vamos fazer isso na próxima. Eu tive que colocar esse vídeo em speed, galera, porque ele vai ficar muito grande. Pra mim, aqui que eu tô gravando. Pra vocês não vai ficar tão grande, porque tá em speed, né? Mas mesmo assim, a speed do Kinemaster não é muito alta, então vai ficar grande do mesmo jeito. Me desculpem aí, mas é a vida que eu posso fazer. Posso fazer mais rápido? Posso, tô fazendo mais rápido, eu posso aí. Não é o PC pra ter tanta habilidade. Porque o PC, a jogabilidade dele eu considero muito melhor. Então, né, o que eu posso fazer? Não tem PC, é a vida. Agora, nesse bloco que nós colocamos, de ambos os lados, vocês vão colocar redstone. Do outro lado também. E vamos subir, e vamos colocar aqui também. Pronto, agora do outro lado. Pronto, agora em cima. Calma que ali eu não coloquei. Agora, aqui. E aqui nessa parte de cima, vocês não vão colocar só dos lados, vocês vão colocar aqui também. Só que aí vocês perceberam que entrar e ligação ali. Pra isso, vem esses blocos que nós vamos colocar aqui pra fechar o entramento de ligações aqui. Calma, esse bloco não é pra ficar aqui. Aliás, ele pode até ficar aqui, mas é desnecessário. Calma aí, vamos lá. Pronto, agora que nós já fizemos isso, nós vamos fazer uma escadinha de 5 aqui, partindo da primeira redstone. Vamos lá, 1, 2, descendo, tá? 3. Calma aí, 4. Quebrei um que não podia ali, mas não conserta agora. E 5. Pronto, agora que nós já fizemos isso, deixa eu só consertar aqui. Pronto, agora que nós já fizemos isso, como eu disse, que eu tô repetindo muito, nós já fizemos isso, mas nós já fizemos isso. Pois é, nós vamos puxar uma escadinha partindo daqui dos lados também, de 5. Calma aí.
Não, ele não é para colocar bloco solto. Vamos lá, não é para colocar bloco para esse lado também. Ele também não é para ter bloco. Eu coloquei quantas já? De escada, que eu nem sei. Coloquei 1 de escada, 2 de escada, 3 de escada, 4 de escada e 5 de escada. Mas aliás, eu acho que eu fiz essa escada daqui errada, vou até conferir ali. Porque, se eu não me engano, a primeira tem que ser para frente. Não, eu fiz certinho. Quer ver, ó? 1, 2, 3, 4, 5 e mais 1. E aqui do lado é 1, 2, 3, 4. É, não tá certo. Ali, galera, não vai ser escada de 5, vai ser escada de 4. Eu errei ali, vocês podem ver. Eu sei que vocês pensaram merda. Alguns aí pensaram merda agora, mas. O que eu posso fazer? Aí aqui vocês vão puxar mais um pra frente. Pra frente! Pra frente! Eu falo muito bem. Pra frente. E no outro aqui vocês vão fazer a escadinha também. Ô, caramba! Pronto. Agora que eu já fiz isso aqui, nós vamos primeiro quebrar os blocos aqui que nós usamos como apoio, né? Pronto. E, ô, caramba! E pronto. Galera, vocês não se esqueçam. Eu tive que dar um corte aqui porque tinha pessoas me chamando. Mas vocês não se esqueçam de que na frente ficar dois blocos, tá? E. Bom, por algum motivo aqui vocês podem ver que bugou, minha escadinha desapareceu aqui, mas. Ok, Herobrine, eu sei que você existe, cara. Não precisa ficar tentando mostrar que você existe, porque nós sabemos que existe. São provas incontestáveis. Mas ok. Vai continuando fazendo seu trabalho aí, seu merda. Bom, depois que disso, vocês vão passar a redstone ali em cima, como eu fiz. E aqui dos lados também. Eu não lembro se eu já tinha feito isso, mas como vocês podem ver, meu jogo bugou. E algumas coisas eu terei que fazer de novo. Bom, por alguma antice minha, os blocos que era pra mim quebrar, eu deixei, os blocos que era pra mim deixar, eu quebrei agora que eu refiz a ponte, vocês podem perceber isso. Mas é natural. Pra mim é natural, sabe? Bom, então deixa eu consertar essa merda aqui, galera. E já volto, hein? Pronto, galera! Bom, aqui, como vocês podem ver, foi mais um erro meu. Aqui vocês, dos lados, aqui na frente vocês realmente têm que puxar um bloco. Mas aqui dos lados você não tem e nem pode puxar um bloco. Tem que ficar naturalmente aqui, assim, tá? Porque senão dá ruim. Como vocês veem, para testar esse erro meu, eu quebrei a ponte do lado aqui. Mas eu já vou refazê-la agora mostrando para vocês sobre o que eu estou falando. Vai ficar assim com esse buraco entre os blocos aqui. Sim, galera, me desculpem, sou um péssimo professor, mas eu estou seguindo do jeito que eu posso, porque eu não sou, né, eu não sou ninja. Pra isso. Pois é. É isso que eu tinha que falar. Não tem mais o que eu. Não tem mais. Não tem argumento pra me falar assim. Não tem nem por que fazer algum argumento. Mas eu tô tentando entender por que isso. Gente, na boa, o que eu errei aqui agora que eu tô tentando entender, galera? Por que que. Ah, tá. Tadá, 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 tadá. Eu sei mexer com redstone, mas com construção não sei. Aí isso me quebra. Já tem. É, eu tive que iniciar o vídeo ali, vocês podem ver, pelo tempo do vídeo. Aqui vocês vão colocar redstone e vão fechar, porque aqui vai entrar em ligação mesmo, não tem jeito, então vocês fecham. O resto vocês vão puxar pra cima, como vocês já sabem. Aqui você vai puxar também. Pronto. Agora vamos lá pra parte importante, que é essa aqui. Vocês vão colocar aqui. Uma lâmpada de redstone na frente desse primeiro aqui. E embaixo dela vocês vão colocar qualquer bloco diferenciado, outra lâmpada, qualquer bloco diferenciado e outra lâmpada. Aí em volta disso vocês vão simplesmente colocar a lâmpada de redstone. Calma aí, deixa eu mirar ali e colocar também. Pronto, agora que já fizeram isso, vocês podem ver que fizeram um 8, que nem tem ali lá, né? Eu não vou voltar lá pra mostrar porque é desnecessário. Vocês vão puxar esses dois troços esquisitos aqui, né? Que vocês devem estar pensando no troço esquisito, mas é um troço esquisito importante. E vamos puxar ele aqui, né? Calma, vamos puxar. Esse do canto esquerdo eu vou colocar pra ligar lá no do meio. Mas vocês podem colocar, tipo, Aoi, eu acho, né? Eu espero que sim. Galera, o vídeo vai dar uns 20 minutos, então me desculpem aí. Eu sou bem tartaruguês pra construir, bem lerdês também. Mas é a vida. E vamos lá, deixa eu colocar um bloco aqui pra não entrar em ligação. E pronto, agora que eu já fiz isso desse lado. Do outro lado, se eu não me engano. Quer dizer, eu liguei no do meio ali, né? Sim. Bom, ah, coloquei um bloco a menos aqui. Nossa, esse povo gosta de me chamar que eu tô gravando. Já volto, galera. Galera, voltamos aqui, né? Como vocês podem ver. E agora nós vamos puxar blocos aqui, que nem eu tô fazendo. Vamos puxar pro lado que é bom fazer isso, sabe? E vamos ligar aqui. Calma, vamos puxar mais um pra cá. E vamos subir essa redstone aqui. Redstone, né? Falo bem pra caramba. Nossa, que caramba! Deixa eu desligar. Pronto. Ok. Agora vocês vão ligar essa redstone aqui. Que nem eu fiz agora. E vocês podem ver que se vocês apertarem essa alavanca aqui, já vai ativar uma boa parte do sistema. Nós só temos que ligar as últimas redstones. Redstone, não é redstone, tá? É redstone. Aqui nesse. Deixa eu só desativar a tocha porque ela é desnecessária. Um momento. Pronto. Aqui nós vamos colocar um bloco voando assim, sem estar ligado em nada. E vamos simplesmente puxar ele. Oh! Ah tá, eu vi que meu bloco ficou invisível aqui, olha aí, uai, cadê meu bloco? Mas eu já achei, como vocês podem ver. Bom, aqui vocês vão ligar a redstone desse lado aqui, pro meio daquela construção aqui. Que nem eu fiz aqui, ó. Vocês podem prestar atenção, eu tô falando muito aqui, mas é aqui mesmo, é aqui. E agora, aqui, tá ficando chato. Vocês vão, primeiro deixa eu dar um jeito.
desse sistema aqui não cortar, então nós podemos puxar do meio mais pra cá de uma vez. Calma aí. Eu espero que não vai precisar cortar, não. Bom, eu posso puxar até aqui, então, né? Ok. Mas aqui eu vou puxar pra baixo. Nossa, para de falar aqui, velho. Vocês devem estar assim, né? Fala, pensando nisso agora. Para de falar aqui, mas que caramba. Pois é. Vamos puxar o bloco. Puxar a redstone pra cá. Como nós fazemos pra essa redstone não entrar em ligação? Vixe. Aí me quebra. Tá bom. Vou pensar no jeito que volta, hein, galera. Galera, já pensei num jeito aqui que eu acho que vai funcionar. Vamos quebrar esse bloco daqui e vamos colocá-lo aqui. Aê! Ok. Obrigado por estragar meus planos. Eu gosto muito de você também, Tocha. Tomar banho, hein? Opa. Opa. Mas e... Meu pai, que burrice extreme. Nossa, burrice mais... Sem comentários, na boa. Sem comentários. Aqui não vou puxar a redstone, vai puxar pra cá e vai ligar ali. Eu coloquei esse bloco porque vocês podem ver agora, viu? Entrou a ligação, colocamos um bloco. Pronto, agora nós temos que ver se todos os cantos já estão interligados em tudo. Bom, vamos ver. Esse tá interligado em um lugar, esse tá interligado em um lugar e o de cima também. Vamos ver do outro lado. Esse tá interligado, esse tá interligado e esse tá interligado. Beleza, então a primeira parte já foi, agora só vou colocar umas lãs aqui pra terminar o vídeo, porque a segunda parte vai vir em outro vídeo. Deixa eu terminar. Eu tô colocando essa lã aqui porque eu coloquei lã preta, vocês podem usar bloco de carvão também se vocês forem ricos. Que eu acho que fica bonito assim. Agora, bom, o vídeo vai ficando por aqui, a parte 2 vem amanhã. Eu disse que ia ter mais vídeo essa semana e como vocês podem ver, teve. Tá certo, tá. Mas então é isso, galera. Espero que tenham gostado. Gostando, deixe seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Deixe seu comentário aí pra ajudar o vídeo na divulgação. Compartilhe esse vídeo pros seus... Calma, aqui não é pra brincar, não. Compartilhe esse vídeo pros seus amigos pra ajudar na divulgação do canal. Mas então é isso. Falou. Tchau.